Conseguimos resgatar a televisão. A geladeira. Bora botar uma aqui pela parede. Põe aqui, ó. Mas abre ela e vira. Deve ter água. Já roda esse vinho por em cima. Não, eu tenho. Enxerga o flash dele aqui. Eu moro na laje. Eu ia falar mesmo, mas não podia passar aqui não. Na bola não passa por aqui não. Não passa não. Eu caí na terra lá.